Mas por que treinar Aikido? Eu atribuo o Aikido como uma ferramenta que o universo me presenteou para que eu tenha uma vida melhor. A amizade, né, entre o pessoal que treina é muito boa. Né? Eu quero treinar, eu quero praticar isso daí. E aí eu comecei, meio que sem saber o que era o Aikido, né? Foi dessa forma. Meu nome é Alexandre Salumbu, eu tenho 38 anos. E pratico Aikido desde 1985, há 35 anos. Meu nome é Edgar Salumbu, eu comecei Aikido em setembro de 1992. Eu sou Maria Cristina, agora eu comecei no Instituto há 25 anos, então foi abril de 1995. Meu nome é Wagner de Souza Consani, eu sou economiário. Pratico Aikido desde maio de 95. Meu nome é Mauri Gonçalves Guimarães, eu sou piloto de helicóptero e de avião. Eu pratico Aikido há 18 anos, esse é o meu 18º ano. Meu nome é Claudinei Bezerra, eu sou analista de sistemas, pratico Aikido há 24 anos, comecei em 1996. Meu nome é Rafael Correia Vieira da Silva, eu pratico Aikido já há 25 anos. Antes do vídeo começar, se inscreve no canal, curta os nossos vídeos e não se esquece do sininho para ficar por dentro de tudo que rola dentro do mundo do Aikido e no mundo das artes marciais. Me chamo André Diniz, tenho 46 anos, sou contabilista, pratico Aikido há 18 anos, possuo a graduação de Nidan, faixa preta 2º grau, formado pelo Sensei Valdemberg. Atualmente, estou na liderança representando o Sensei Valdemberg na Azaiki, instituição introdutora dessa nova arte em Sergipe. Desde criança, sempre me interessei pelas artes marciais e comecei a treinar karatê aos 10 anos de idade, atingindo a graduação de Shodan. Mas foi no Aikido que me encontrei, pois além do lado marcial, com técnicas eficientes, tinha algo a mais que me instigava a estar em constante aprendizado, propiciando-me uma melhoria como ser humano e aprendendo a não entrar em conflito, e sim procurar harmonizar com as dificuldades que a vida apresentava, e com isso desenvolver habilidades para dirimir os obstáculos e assim seguir em frente de forma positiva, seja no trabalho, na família e nas relações interpessoais. Nosso dojo contribui para a prática do Aikido há quase 27 anos e é filiado ao Brasil Aikikai sob a supervisão do Shihan Wagner Bull, 7º Dan Aikikai. Meu nome é Renato Machado, tenho 53 anos, sou professor de matemática, pratico Aikido há 7 anos, sou 3º Kyo, faixa verde, e os benefícios do Aikido na minha vida que me proporciona ser uma pessoa mais calma, mais centrada, né, fora o preparo físico. Meu nome é Fábio Rabelo, eu tenho 48 anos, eu sou servidor público na área de segurança, meu tempo de prática é de 16 anos, eu sou Shodan, 1º Dan, e o Aikido me beneficiou em ter foco e a busca da prosperar mental, espiritual e financeiramente. Sou Fernando Rudeschi, tenho 50 anos, sou formado em arquitetura, pratico Aikido há 20 anos, sou faixa preta 1º grau da Saic, formado pelo Sensei Valdemberg. O Aikido tem me ajudado ainda mais na interação com as pessoas de forma mais harmônica, além de me proporcionar uma atividade física em que eu posso me exercitar e buscar pelo autoconhecimento. Meu nome é Laura Nagaki Filho, tenho 54 anos e sou médico. Pratico Aikido há 26 anos, sou Nidan. Para mim, o principal benefício do Aikido é a liberdade da prática, em que a pressão por resultados e a competição são improdutivas. Hoje vejo o treino de Aikido como uma prática que auxilia no autoconhecimento sem deixar de ser um Budô. O local de treinamento do Aikido deve ter um ambiente templário, pois é onde você vai treinar, aprender a ter equilíbrio, harmonia e ser feliz. Para isso é preciso reverberar com o ki, com a energia do universo. Quem quer ser professor, liderar um grupo de treinamento de Aikido e ainda não conhece o suficiente, não pode ensinar, deve ter a humildade de se colocar em um processo de aprendizado. Senão vai acontecer a situação de um cego conduzindo o cego, sem resultado concreto, né? E ainda mais, desmoralizando o caminho marcial. Que quem vai lá e assiste um treino desse vai dizer, ah, isso aí não funciona para nada. Isso infelizmente está acontecendo, né? Aikido é uma coisa maravilhosa, é um caminho que vai ensinar o estudante a se defender de qualquer tipo de conflito danoso para ele, vai desenvolver a intuição, a sensibilidade, né? E ele vai atingir espiritualidade. Se ele for uma pessoa religiosa, ele vai ser ainda mais religioso, porque vai ficar sensível e vai perceber, vai sentir o mundo espiritual. Quem pensa que treino de Aikido se trata de meras coreografias, da pessoa ficar dançando, ficar fazendo movimentos, está longe do entendimento da arte, né? Não se trata de nem de uma mera defesa pessoal, onde fica usando torções, né? Ou golpes traumáticos, soco, etc. Nada disso. Quem acreditar nisso vai perder seu tempo, né? E anos de treinamento. Fica acreditando numa ilusão. Infelizmente, existe gente boa ensinando Aikido no Brasil, mas tem muita gente que ainda devia ser aluno e não se colocar como mestre. Investigue bem onde você vai começar, veja quem é o professor, veja com quem ele treinou, né? Converse com os alunos, assista uma aula, veja se os alunos realmente conseguem fazer aquilo que esse pseudo professor está ensinando, né? Cuidado, Aikido é uma maravilha, mas no lugar certo.